X-Tudo Daqui a Pouquinho, com Orlando Câmara. Terça-feira é dia, tem Orlando Câmara conosco aqui trazendo comentários, análises, informação sobre sociedade, cultura, cidade, comportamento. E é o dia que a gente faz a pergunta que a gente gosta de fazer aqui. Orlando, conta pra gente, qual que é o sabor da coluna de hoje, meu amigo? Sabor de hoje é de Tucumã Travoso. Tenho certeza que você, Rafael, que é de Parintins, e que a Jenny, que é de Humaitá, sabem bem o quão ruim é o sabor de um tucumã que foi colhido antes da hora. Tem aquela trava, aquele amargor. E eu falo isso porque nós começamos da semana e neste final de semana já era perceptível no horizonte um início de esfumaçamento. Nós estamos vivendo um verão temprano, né? Um verão antecipado. Temos a ameaça de uma vazante recorde depois do ano passado, que já foi recorde pelo segundo ano consecutivo. Não sabemos como é que a natureza, como é que o meio ambiente vai responder a essas duas secas subsequentes. Sabemos que hoje o rio está muito abaixo do seu nível e que já começou a cair. Não dá para ficar satisfeito com isso, até porque, por exemplo, já há uma confusão grande entre Porto Velho e Manaus, porque Porto Velho e Amazonas, na verdade, né? Porque as cargas que descem a Caia do Madeira, os navios que descem a Caia do Madeira, houve uma portaria da Capitania dos Portos de Porto Velho, que cobre a área de Porto Velho, proibindo licenciamento de barcos por 90 dias. O Madeira tem descido de uma forma vertiginosa. Inclusive, a última medição que me parece que houve, ele desceu 3 metros, se eu não me engano, em 15 dias ou em 7 dias. Mas em 15 ou em 7, descer 3 metros no início da vazante é um dado muito significativo. Então, a gente está travado, não sabe muito o que fazer, mas infelizmente já começaram as queimadas. Isso é notado facilmente para quem mora alto, por exemplo, e observa o horizonte. Para mim, isso ontem e também no sábado era muito claro. Alguns amigos que moram em áreas mais próximas de floresta também se queixaram do problema. Será que isso não tem fim? Talvez não tenha, né? Talvez seja o nosso fim. E a gente que mora aqui é que nem aquele caboclo que vai para Parintins e adora cantar que o índio chorou, o branco chorou, mas que na prática não faz nada para resolver isso. Continua queimando lixo no fundo do quintal, continua sem se preocupar se desliga as luzes em casa, enfim. São pequenas coisas que fazem grandes economias e grandes mudanças. Se nós não começarmos por nós, não conseguiremos mudar absolutamente nada. É, falei de Parintins, né? Porque foi um dos primeiros eventos no Brasil a celebrar a floresta e a sua preservação e a preservação dos povos originários. Isso lá nos anos 90 era muito marcado e acabou se aprofundando. E estamos às vésperas, é a semana do Festival Folclórico de Parintins, que é um evento que eu tenho um carinho imenso, até porque quando o evento deu seu primeiro salto significativo em 95 e recebeu o patrocínio da Coca-Cola, eu fui a pessoa que foi a Parintins para produzir a festa. Eu trabalhava num órgão público que não existe mais, na Emantur, que era a empresa amazonense de turismo. Fui trabalhar 4 meses em Parintins para organizar a festa. De lá para cá, a festa só cresceu. E nós temos aí uma série de coisas boas para falar sobre o Parintins, como, por exemplo, que eles nos livram um pouco da colonização, né? Parintins é uma espécie de rito de passagem, quando a gente deixa de ser menino bobo, de ser criança, para virar homem e assumir quem nós somos. Que nós somos filhos de gente negra, de índio, dos piores de Portugal, talvez, dos degradados, mas que nós temos a nossa cultura e que ela não é melhor nem pior do que de ninguém. Ela é nossa e tem que ser valorizada. Parintins tem essa função de nos tornar adultos, adultos que se protegem, que protegem a sua cultura de raiz. Ao mesmo tempo, Parintins tem uma expressão turística muito, muito grande para o Amazonas, porque apesar da cidade ter uma capacidade de carga limitada, Parintins hoje é uma espécie de porta-voz para o resto do Brasil e até para alguns países de fora, que falam de Parintins como se fosse o grande evento que ele é mesmo, de verdade, né? E eu sinto que nós estamos prestes a sofrer mais um processo muito similar àquele que houve em 95. Em 95, a gente foi para lá transitar a festa do município para o estado e foi um escândalo. O prefeito ia para a rádio dizer: olha, vão tomar o nosso festival, vão levar a Manaus.
ele sabia que não era isso, era só política. Ou melhor dizendo, era só politicagem que ele fazia. Mas deu muito certo, né? E eu tenho a impressão que nós estamos muito à véspera de sofrer um fenômeno como esse. E aí eu tenho a nítida impressão que nós precisamos de algumas políticas públicas para serem implantadas em relação ao Parintins, como, por exemplo, a diversificação do calendário de festas. Já está na hora de nós termos um boi fora de época, um boi que gasta tanto, não gasta tanto quanto uma escola de samba, por exemplo, mas gasta muito para três dias, é uma soma vultuosa. Mas se está na Amazônia, se fala de preservação, tem que reciclar alegoria e fantasia. E talvez seja a hora de fazer um boi fora de época, para gerar maior capitalização da cidade, dos artistas, enfim. E uma outra política pública importante que Parintins precisa está ligada à comercialização e à precificação. Eu tenho ouvido preços, que eu não vou nem repetir aqui, porque eu posso estar incorrendo num erro, mas são preços tão coincidentes de pessoas sérias que eu tenho ouvido, e tão absurdos, que eu acho que está na hora da gente fazer workshops, oficinas, seja lá o que for, para poder controlar o preço de Parintins. É certo que o evento, ele é um evento único no Brasil, então ele tem uma precificação maior, mas hoje está mais caro ir a Parintins por 3-4 dias do que viajar para a Colômbia, por exemplo. As pessoas têm me dito direto isso, têm me mostrado cálculos. Então, se nós queremos dar esse passo seguro para uma nova onda crescente de Parintins, que ela já começou, inclusive, nós precisamos de uma política que controla, que não é que controla, mas que regulariza, que faz com que os preços de Parintins venham a ser competitivos. Até porque os outros estados da região norte, nordeste, não são bobos, não estão parados. Eu nunca havia ouvido falar de boi em Belém. Outro dia o boi de Belém estava numa rede nacional. Idem para o boi do Maranhão, que eu já tinha ouvido falar, com certeza, já até assisti pessoalmente, mas nunca vi promoção dessa cultura de maneira mais intensa e estou vendo agora através das ações feitas pelo Maranhão. Então é a hora de nós abrirmos os olhos, porque Parintins vai muito além da questão turística, da questão cultural. A gente tem que lembrar, por exemplo, que Parintins tem 100 mil habitantes. Pouco mais, um pouco menos, não sei. O último censo não deu 100 mil habitantes a Parintins, mas teve uma série de vícios na captação dos dados, né? Mas é fato que nós temos 100 mil habitantes em Parintins, que incluindo crianças, jovens e idosos. Então a PEA, que é a população economicamente ativa, não é de 100 mil, é bem menor do que isso pela quantidade de jovens. Parintins exporta por ano 2 mil cenotécnicos, figurinistas, aderecistas. Que cidade no Brasil tem essa capacidade? Então, gente, vamos celebrar Parintins, mas com um olho no futuro, para fazê-la melhor ainda. E está na hora de ter um calendário mais diverso, inclusive um boi fora de época. Para vocês, Rafael Gênio, um bom dia.